Pra onde? Pra onde que esse manga larga, esse puro sangue, pô? Lá, pô. Olha o arreio dele. Olha o arreio. O cabeção ele botou a espona, pô. Olha. Inteligente é ele, viu? Vai lá, pô. Vai lá. Vai, bota ele pra lá, lá. Bota ele no picado, no picado. Lá, no picado.